Bora cá almoçar! Comida tá na mesa! Bora comer, já tá tô azul já! Epa, esse negocinho, foi essa carne que tava cheirando hoje o dia todo, filho? Dia todo não, de manhã toda. De manhã, eu tava aqui fazendo alguma coisa, né? Mas rapaz, o negócio cheirou tá gostoso aí. Cheirou. Cadê minha saladinha aqui? Bora galera, bora comer, gente. Hora do rango. Nome de Jesus. Uma coisa gostosa, é comer. Que dia, que hora boa. Que hora maravilhosa. Eu como mesmo, né? Pessoal, aqui salada de couve, couve e alface e umas laranjas que eu descascei aqui pra cá chupar depois de terminar de almoçar. E aqui é uma carne com chuchu e cenoura, a carne de músculo, né, Cão? Carne de músculo. Aí a verdurinha hoje eu coloquei na carne. Deixa eu colocar aqui verdura aqui pra mim também, que eu também vou comer a verdurinha aqui. O negócio tá gostoso. Tá massa aqui. Bora, gente. Hora do rango. Já tô tremendo. Pronto. E é isso aí, gente. Esse é o nosso almoço de hoje, né, Cal? Não é o quê? Uma carninha bem simples, mas ficou bem gostosa, né, Cal? Essa carninha de músculo. Uhum. Tava boa cheirando mesmo lá fora. Até a Amanda, quando chegou da escola, disse que a carne... O que é? Ela pensou que tava fazendo feijão com calabresa. Foi mesmo? Ei, manhã, tu fez feijão com calabresa, foi direto de estampar por ela, pensei que eu tava fazendo feijão com calabresa. Aí, gente, meu pratinho aqui é pequenininho, ó. Suave. Tá com verdura com couve no prato. É, tem verdura, porque o feijão vocês viram o tanto que tinha, né? Metade do prato, feijão e o arroz, esse arroz com grão de bico, do que eu fiz ontem. E o restante do prato, salada e verdura. Pedro Coco aí, bastante. Bora comer, pessoal. Eu não vou comer farinha, não. Ontem eu comi farinha, mas hoje não. Rapaz, eu não sei, mas eu não sei, acho que eu não acostumo mais comer farinha. Hein? Você esqueceu o sabor da farinha, não foi? Tá gostoso mesmo. É pessoal, porque... Uma comidinha simples e tá boa, né, Cal? Simples e gostosa. É porque na hora de... Na hora da gente ir pra aquele lugar lá, o trono, é um alívio bom da coisa. Comer farinha que lasca. Né? Eca, agora! E por que eu falei? Nada. Não falei nada demais. É porque o sentido é sujo. A mente suja fica pensando nas coisas. É isso aí, gente. Bora pegar o rango. Vocês que não comeram ainda, bora comer. Faz uma carninha dessa aí na casa de vocês também. Um músculozinho sem gordura. Com a verdurinha, que fica uma delícia. A galera que é diabético, que segue a gente aí, pode fazer desse jeitinho aí que vai ficar gostoso, viu? E olha, o único tempero que eu coloquei nessa carne foi alho, cebola, açafrão, um pouquinho de corante, favaca fina e favaca grossa. Foi o tempero que eu coloquei aqui. E água e a cenoura e chuchu. Somente, tá gostoso, né, Cão? A favaca fina é que eu peço direto a ela pra ela botar na comida. Mas é porque não tá achando não, gente. Aqui tá difícil pra achar uma favaca fina, viu? Mas na hora que eu comprar uma na feira, vou ver se eu acho, vou comprar o molho. Aí eu vou mostrar pra vocês o que é, que tem pessoas que não conhecem. Aí vocês vão ver o que é. Tamo junto. Bora terminar o rango aqui que tá gostoso. Tchau, meus amores. Bom almoço pra vocês. E não esquece, gente, de curtir, comentar e compartilhar os nossos vídeos, viu? Bora, Cal! A comida tá na mesa. Que Deus abençoe. Tchau, tchau, gente.